6:12 na Bahia, 6:12 em nossa querida capital da indústria. A partir de agora o amigo já sabe, a informação precisa do tamanho da verdade. A nossa equipe já nas ruas da região metropolitana de Salvador, Valfredo Silva já circulando em nossa querida cidade industrial, a cidade de Simões Filho. Agora há pouco circulamos nas ruas e avenidas da capital da indústria, nossa querida cidade de Camaçari, Henrique Nassan, na região metropolitana, na capital baiana, em Lauro de Freitas, em Dias d'Ávila, Mata de São João, São Francisco do Conde, Madre de Deus, de qualquer ponto da região metropolitana, o repórter Henrique Nassan trazendo as principais informações, os principais acontecimentos, tudo o que aconteceu durante a madrugada nas últimas 24 horas, o que é destaque, o que aconteceu nas primeiras horas da manhã. Meu amigo e minha amiga, desta quarta-feira, o amigo já sabe, ficará como sempre muito, mas muito bem informado com o Bahia no Ar desta quarta-feira. Que bom contar com o carinho da sua audiência, meu amigo e minha amiga. Sinta-se abraçado e abraçada por todo o time do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. 6:14 na Bahia, 6:14 em nossa região. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. 6:14, jornalismo de verdade com credibilidade. Olha, meus amigos, a Câmara aprovou o projeto que retoma cobrança do DPVAT para motoristas e inclui trecho que altera o arcabouço fiscal, hein? A Câmara dos Deputados aprovou no dia de ontem a recriação do seguro para vítimas de acidente de trânsito, conhecido como DPVAT. Foi incluído no projeto um artigo estranho ao tema, chamado de jabuti no jargão legislativo. Esse trecho permite a antecipação da análise de receitas do governo federal do segundo para o primeiro bimestre deste ano. Na parte relacionada ao DPVAT, um dos pontos é que o seguro passará a se chamar Seguro Obrigatório para a Proteção de Vítimas de Acidente de Trânsito, o SPVAT. O SPVAT funcionará como um seguro obrigatório para indenizações de danos causados por veículos ou por suas cargas. Deve ser pago por todos os donos de veículos. A cobrança do DPVAT foi extinta durante o governo do ex-presidente Jair Bolsonaro. A última vez que os donos de veículos pagaram DPVAT foi em 2020. Desde 2021, a gestão do saldo passou da seguradora líder para a Caixa Econômica Federal. No início deste ano, entretanto, o governo anunciou que os recursos estavam acabando. Com isso, enviou um projeto de lei complementar ao Congresso para recriar o seguro. Entre as justificativas, o governo afirmou que, abre aspas, decorridos praticamente 3 anos de funcionamento do seguro obrigatório em regime emergencial e transitório, faz-se necessário estabelecer novas bases legais para assegurar de forma perene e sustentável e adequada para as vítimas de trânsito, fecha aspas, diz a justificativa do governo federal. E o motorista morreu após carreta tombar na BR-116 no dia de ontem. Motorista, infelizmente, não resistiu. A vítima transportava uma carga de peças automotivas, mas a origem, o destino da viagem e o nome da vítima não foram detalhados pela Polícia Rodoviária Federal. De acordo com a PRF, que registrou a ocorrência, a pista ficou parcialmente interditada até o início da tarde de ontem. Ainda não há informações sobre o que provocou o acidente. O Departamento de Polícia Técnica realizou perícia no local e o caso será investigado pela Polícia Civil. Agora 6:16 na Bahia, 6:16, ainda circulando, girando, trazendo os principais destaques da Bahia do Brasil, com 5 votos contra, contra 2, TRE do Paraná resolve não caçar o atual senador Sérgio Moro e ex-juiz federal, hein? O Tribunal Regional Eleitoral do Paraná concluiu na noite de ontem as discussões sobre o destino político do senador Sérgio Moro do União Brasil. Com 5 votos a favor e 2 contrários, as ações apresentadas pelo PT e o PL para derrubar
o ex-juiz da Lava Jato da cadeira foram derrubados. As legendas alegaram à Justiça Eleitoral um possível desequilíbrio nos gastos do parlamentar na campanha para o Congresso em 2022, configurando assim a ação como abuso de poder econômico, além de caixa 2. A votação foi puxada pelo relator do caso, Luciano Carrasco, que se posicionou contra a cassação do senador, sendo acompanhado por Cláudia Cristina, Guilherme Hernandes e Anderson Ricardo. O último voto foi dado na sessão de ontem pelo presidente da corte para sacramentar o resultado. Ele também seguiu o parecer do relator. Os desembargadores José Rodrigo e Júlio Jacó Júnior se manifestaram a favor da cassação. Apesar da vitória no TRE do Paraná, o veredito sobre a manutenção do mandato de Moro cabe ao Tribunal Superior Eleitoral, sob comando do ministro Alexandre de Moraes. Os advogados da legenda já sinalizaram que vão recorrer do caso na corte. E agora, 6:18 na Bahia, 6:18 em toda a região metropolitana de Salvador, para o amigo ligado e conectado com o Bahia no ar. Acusado de torturar e matar companheiro, foi condenado em júri popular à prisão, a 11 anos de prisão, hein? O corpo de Adelino Batista de Oliveira, filho de 54 anos, foi encontrado com diversos ferimentos e um saco plástico na cabeça em Itabuna no ano de 2023, ou seja, no ano passado, e foi destaque aqui no Bahia no ar. Um homem acusado de matar o companheiro foi condenado a 11 anos e 4 meses, amigo e amiga acompanhando o Bahia no ar, em julgamento feito na última segunda-feira no Fórum Rui Barbosa, em Itabuna, no sul da Bahia. Miguel Santos Queiroz cometeu o crime em abril do ano passado, no Califórnia. Na ocasião, familiares da vítima a encontraram morta dentro de casa e com sinais de tortura. Agora são 6:19 na Bahia, 6:19, e daqui a pouquinho as informações, hein, aqui da nossa querida cidade de Camaçari, a informação do projeto Catabagulho no dia de hoje, também fornecimento de água potável que será interrompido aqui na cidade de Camaçari. No plantão policial, novas vítimas do ladrão da bike aqui na cidade de Camaçari, também a informação para um amigo ligado e conectado, um homem assassinado. Mais uma vítima da criminalidade aqui na cidade de Camaçari. Aconteceu no dia de ontem, um homem assassinado em via pública. Traremos os detalhes já já para o amigo ligado e conectado com o Bahia no ar. Programa Bahia no ar. 6:20 na Bahia, 6:20 em nossa querida capital da indústria. Olha, meus amigos, vamos conferir como fica as oportunidades, como ficam as oportunidades de emprego para esta quarta-feira. Para um amigo ligado e conectado, o Cine já atualizou o seu painel de oportunidades para a nossa região metropolitana, Dias d'Ávila, Camaçari e também Simão Filho, com oportunidades disponibilizadas para o dia de hoje, hein? Nesta quarta-feira, dia 10, para a nossa querida cidade de Dias d'Ávila, oportunidades para jardineiro, é necessário ensino médio completo, experiência de pelo menos 6 meses em carteira de trabalho. O colaborador trabalhará em preparar, conservar e limpar jardins, compreendendo capina, corte, replantio, dentre outras ações na área de jardinagem. Há uma vaga disponível para o dia de hoje, é necessária experiência comprovada em carteira de trabalho, ensino médio completo. Há também a oportunidade para auxiliar de serviços gerais. Esta oportunidade é para a pessoa que possua alguma deficiência. Esta vaga necessita de ensino médio completo, experiência de pelo menos 6 meses em carteira de trabalho. Há oportunidade também para mecânico de válvula, hein? Na modalidade temporária, é necessário ensino médio completo, 6 meses de experiência. É desejável curso técnico em mecânica, eletromecânica e ou automação. Há também oportunidade para eletricista bobinador. É necessário ensino médio completo e também, meu amigo e minha amiga, experiência na área. Também há oportunidade para técnico em manutenção elétrica e também uma outra oportunidade para açougueiro. Esta última é necessário ter pelo menos ensino fundamental até o 5º ano completo e também experiência mínima de 6 meses em carteira de trabalho.
Já para a cidade, meu amigo e minha amiga, acompanhando a nossa programação, a nossa querida cidade de Simoncílio, para onde iremos já já com o repórter Valfredo Silva, a oportunidade para motorista de van, duas vagas para o dia de hoje, ensino médio completo é exigido, experiência mínima de 6 meses em carteira de trabalho, possuir habilitação categoria D para realizar transporte de funcionários. Encarregado de obras, 4 vagas no dia de hoje, ensino médio completo, experiência mínima de 6 meses em carteira de trabalho. A oportunidade também para soldador, 2 vagas disponibilizadas, ensino médio completo, experiência em carteira de trabalho. É necessário também ter experiência com eletrodo e MIG. Auxiliar de produção, vaga para pessoa com deficiência, ensino médio completo, 4 vagas disponibilizadas no dia de hoje. Auxiliar de manutenção de predial, ensino médio completo, 6 meses de experiência. É necessário possuir NR10 e NR35, 2 vagas disponibilizadas para esta quarta-feira. Há também oportunidade para motorista carreteiro, ensino médio completo, possuir habilitação categoria E, disponibilidade para viajar, 4 vagas disponibilizadas no dia de hoje. São as oportunidades para a cidade de Simoncílio, atualizando, portanto, as oportunidades para a região metropolitana. Já já trarei também as oportunidades para a nossa querida cidade de Camaçari, a capital da indústria. Olha, meus amigos, 6:24 na Bahia, 6:24, movimentação considerada tranquila, hein? Nas principais avenidas e rodovias aqui na cidade de Camaçari. Aliás, falando em movimentação nas principais rodovias, no dia de ontem, 2 acidentes ocorreram aqui na cidade de Camaçari. Um na Via Parafuso, outro aqui na rua, na Avenida Parque Palmeiras. Já já traremos os detalhes desta informação. Pelo menos 2 pessoas precisaram ser socorridas, unidades de saúde da nossa querida região metropolitana. 6:25, e um recado importante: o Núcleo Vitale, odontologia e saúde integrada, é um lugar onde você se sente em casa para cuidar da sua saúde e da sua autoestima. Sabe aquele sorriso, meu amigo e minha amiga, que você tanto sonhava? Agora você pode. A clínica oferece tratamento em todas as especialidades odontológicas, além de profissionais na área da psicologia, nutrição e harmonização facial. Aqui aceitamos os planos de saúde. Aqui também o nosso lema é qualidade e preço justo. Localizado no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira, o amigo já pode marcar a sua consulta e garantir ofertas especiais através do 999-29-5259. Núcleo Vitale, odontologia e saúde integral. Agora são 6:25 na Bahia, 6:25. Previsão do tempo para esta quarta-feira. Olha, meu amigo e minha amiga, alerta extremo de chuvas, hein, para a capital baiana. Aliás, os últimos dias têm sido de pancadas intensas de chuvas na capital baiana. O amigo já acompanhou aqui no Bahia no Ar deslizamentos de encostas, prédios que infelizmente desabaram. Pessoas que estão desalojadas na capital baiana, região metropolitana, também com alguns pontos que sofreram deslizamento de terra. Intervenções da Defesa Civil nos mais diversos pontos da região metropolitana. Alertas de chuva também para o dia de hoje em nossa querida região. Choveu em boa parte da região metropolitana no dia de ontem, desde o último sábado, para ser preciso, que chove em nossa região. Para hoje, na capital baiana, segue com probabilidade de chuvas até o período do meio-dia, mas isso não impede de pancadas de chuvas durante todo o dia de hoje na capital baiana. A máxima para hoje a ser registrada na casa de 30 graus, hein? Para o amigo ligado e conectado, 26 graus nesse momento, mas embora chuvoso, mas com tempo abafado. 30 graus é a sensação térmica. Ventos de até 5 km por hora, 88% é a umidade relativa do ar em nossa querida capital do estado, a cidade do Salvador. Já em Simoncílio, atenção, Valfredo Silva, em comunicação invertida. Valfredo Silva, direto e ao vivo,
na minha querida cidade de Simões Filho, tentando conectar com a nossa unidade móvel, conectar e alinhar o satélite com a unidade móvel, viu, meu querido Valfredo Silva? Agora 6:27, alerta também de chuvas para a nossa querida cidade de Simões Filho. Amanhã deverá ser chuvosa por lá, 24 graus sendo registrado nesse momento, a máxima para Simões Filho, 30 graus, ventos de até 5 km por hora, umidade relativa do ar alcançando 97% nesse momento na cidade de Simões Filho. Já para Dias d'Ávila, também na região metropolitana, cidade das águas para hoje. Alerta laranja pelo Instituto Nacional de Meteorologia, promete ser um dia completamente chuvoso na cidade de Dias d'Ávila, máxima para hoje chegando a 30 graus, nesse momento registrando 24, ventos de até 5 km por hora, umidade relativa do ar alcançando 98%. Vamos a Lauro de Freitas, a informação precisa do tamanho da verdade. Lauro de Freitas, a previsão do tempo para hoje é a previsão também de dia chuvoso, hein? Para a nossa querida cidade de Lauro de Freitas, para o amigo ligado e conectado com o Bahia no Ar, nesse momento registrando 26 graus, cidade de Lauro, a máxima para hoje deverá alcançar a casa dos 30 graus, ainda com pancadas de chuvas a qualquer momento do dia. Nesse momento, ventos de até 5 km por hora e umidade relativa do ar alcançando 93%, portanto, a previsão do tempo atualizado, o amigo já sai de casa bem informado e preparado para enfrentar mais um dia de luta e labuta, meu amigo e minha amiga, preparado e atento com a previsão do tempo em nossa região metropolitana de Salvador. Agora 6:28 na Bahia, 6:28 em toda a região metropolitana. Olha, meus amigos, irei um rápido bloco comercial e no retorno a gente segue com giro, circulando e atualizando a Bahia com o que aconteceu na região metropolitana e também na cidade de Simões Filho, atualizando a você, meu amigo, dando vez e voz ao povo da região metropolitana de Salvador, trazendo a informação precisa, meu amigo e minha amiga, precise do tamanho da verdade para o amigo ligado e conectado com o Grupo Bahia no Ar. Mas antes, vamos fazer o seguinte, já alinhado aí, produção, com meu querido Valfredo Silva, contato já estabelecido, sinal verde chamando, aqui a informação tem prioridade, a informação na ponta da linha com o repórter Valfredo Silva, general da informação, direto e ao vivo das ruas e avenidas da minha querida cidade de Simões Filho. Como é que tá o tempo por aí, Valfredo? O clima, o tempo, a movimentação no trânsito e também o plantão policial. Como foi o plantão policial nas primeiras horas da manhã desta quarta-feira? Ótimo dia para você. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bom dia, uma boa quarta-feira para você, minha amiga Alexandre, um excelente dia, feliz, com muita paz, bastante positivo e abençoado para todos nós. Quem se meu filho, estamos com muita neblina, viu? Passando agora aqui pela rodovia PR-324, está um verdadeiro breu. Motoristas todos antenados, faróis ligados e com muita cautela. A gente continua alertando você que prossegue nesse momento, saindo aqui do viaduto do CIA, passando ali pelo posto da Polícia Rodoviária Federal, seguindo em direção à passagem Teixeira, você não visualiza absolutamente nada. Está um verdadeiro breu. Também passando aqui pela PA-506, a mesma situação, viu? Tudo escuro ainda, parece que ainda é noite, mas na verdade o céu está limpo e o sol vem aparecendo já nas primeiras horas dessa manhã. Tivemos chuva fraca durante a madrugada, algumas localidades aqui na cidade de Simões. Foi aquela chuva com muita intensidade. Tem algumas locais que as pistas, inclusive, chutas. Tem risco de deslizamento da pista em algumas localidades, porque a chuva foi menos intensa. Mas, na verdade, hoje tudo indica que teremos um dia bastante ensolarado aqui na cidade de Simões. De acordo com a previsão do meteorologista RS do Grupo Bahia no Rádio Comunicação, quando a neblina está forte desse jeito, neblina baixa, cobrindo totalmente a visão de quem dirige pelas rodovias, com certeza vai ser um sol muito forte hoje aqui na região de Simões Filho. Falando em trânsito, olha, você que trafega agora pela estrada de Cotegipe, tem uma carreta, viu? Uma carreta com um carregamento de ferros, possivelmente o motorista se perdeu no GPS, indicou uma outra localidade e acabou atravessando ali na entrada de Santa Luzia. Tá, o motorista tentando fazer a retirada do veículo, mas está tendo muita dificuldade.
devido à localidade. Ele tentou subir a ladeira do Alto da Pensão, mas é uma ladeira muito sinuosa e ele não teve força para cumprir o trajeto. Voltou de ré ali para a entrada de Santa Luzia, onde ele está tentando fazer a manobra e voltar aqui para a rodovia BR-324. Então você, se puder utilizar uma outra via de acesso, faça isso. Com certeza vai demorar um pouquinho para o motorista retirar aquele pesado veículo da estrada que liga aqui a BR-324 até o Alto da Pensão, seguindo ali para o bairro de Aratu, também para o bairro de Mapelha. Galera da Belove, viu? Essa avisada, você passa todos os dias nesse horário, já fica sabendo que está tendo esse obstáculo ali na estrada de Cotegipe, nesse momento. Mas com certeza, o pessoal de apoio já está ali tentando fazer a retirada do veículo para desobstruir o trânsito. Pois é, meu amigo Alex Brenda, daqui a pequenas informações policiais, vamos fazer o balanço do que aconteceu nas últimas 24 horas, aquele que foi registrado pela Polícia Militar, pela Polícia Civil. Daqui a pouquinho um destaque aqui no programa Bahia no Ar, esta maior integração do rádio baiano, na maior audiência em toda a Bahia. Já chega o testemunho da Bahia, Roque Santos, uma voz firme, defesa do povo, no comando da nossa programação. Daqui a pouquinho chega aí o testemunho, com sua voz firme, forte, sempre em defesa da nossa população. Olha, ontem tivemos um acidente ali na BR-324. Lamentavelmente, né? Uma pessoa perdeu a vida ao ser atropelada debaixo do viaduto CIA. Olha que a gente sempre orienta você que passa por essa região. Isso foi ontem, no período da manhã, não foi isso? No período da manhã, a gente anunciava que estava o trânsito todo congestionado na rodovia BR-324 e tinha um veículo atravessado na pista. Depois, então, nós levantamos a informação e descobrimos que foi exatamente um atropelamento. Aquilo ali acontece sempre, viu, meu amigo Alex Freitas? As pessoas querem atravessar de um lado para o outro da pista e acaba não fazendo o cruzamento do viaduto. Passa pelo meio da pista e, lamentavelmente, os acidentes continuam acontecendo. O que acontece é que essa ponte aqui da Polícia Rodoviária Federal. Aqui tem um viaduto, pouca gente utiliza. As pessoas atravessam pelo meio da pista. Essa ponte que fica aqui em frente ao ponto dos taxistas, que faz a ligação de um lado para o outro das duas pistas da rodovia BR-324. Aqui sempre vem ocorrendo acidente. As pessoas atravessam a ponte, atravessam a pista, aí acontece o acidente ali do que aconteceu ontem. Lamentavelmente, né, amigão? Uma pessoa perdeu a vida debaixo do viaduto CIA por atropelamento. A gente sempre orienta. Nada melhor do que uma vida, né? Então vamos cruzar a pista, vamos subir o viaduto, vamos atravessar exatamente no correto. Aqui, por exemplo, acontece, tá, amigo? Aqui, por exemplo... Bom dia a todos aí, bom dia, Roque Santos. A gente está pedindo também a atenção das autoridades, né? Em primeiro lugar, que eles venham olhar para a gente que trabalha. As pistas estão cheias de buraco, muitas vezes a gente vai desviar de um buraco, às vezes pode causar um acidente, e a gente pede, né? A gente está implorando, pedindo que as autoridades venham tapar, que na BR está cheia de buraco já. Quer dizer, uma coisa que é inadmissível. A gente paga nossos impostos, né? Trabalha, precisamos, né? E uma rodovia melhor, e infelizmente a gente está passando, perdendo pneu, empenando jante, estragando suspensão de carro, e as autoridades não olham para o nosso lado. Mas agora está chegando a época de eleição, eles querem voto, mas a gente não pode dar voto às pessoas e não olha para o nosso lado. Então a gente pede, né? A gente, como trabalhador, com o nosso direito, a gente pede que eles venham olhar o lado, né? Dar atenção melhor para os trabalhadores que trabalham na rodovia, um carro precisa estar passando todos os dias. Então, que ele não venha só lembrar dos votos, pedir voto, mas que ele venha também fazer o dever dele, que é dar uma pavimentação na pista. É um beijo. Obrigado, amigo. Bom dia pra você. Pois é. Então tá aí o Grupo Bahia Nova de Comunicação, como sempre, dando vez e voz ao povo. Desabafo aí de motorista, falando exatamente dessa situação dos buracos na principal rodovia que corta aqui o município de Mancilho, que é exatamente a rodovia BR-304. Vamos seguindo, meu bom amigo Alex Freitas, com a nossa unidade móvel, girando pela cidade de Mancilho, a gente volta, viu? Daqui a pouquinho, mais uma vez, dando vez e voz ao povo aqui em nossa programação e com as informações da área política, da área policial, tudo que estiver acontecendo aqui na cidade de Mancilho, você fica sabendo aqui através do Grupo Bahia do Ar de Comunicação. Seguindo, meu amigo Alex Freitas. Valeu, Valfredo Silva, já retorna. Olha, com plantão policial completo, hein?
E novidades também na cidade de Simões Filho, com relação ao caso do quilombo aí na cidade de Simões Filho. Valfredo Silva já trará as novidades para um amigo ligado e conectado com o Bahia no Ar, e também um balanço completo com relação ao plantão policial em nossa querida cidade industrial. Agora, 6:37, 6:37 na Bahia. Cadê meu querido Henrique Nassan? Valfredo Silva já participou. Henrique Nassan fazendo contato com a nossa unidade móvel, integrando a região metropolitana. A informação precisa do tamanho da verdade, Henrique Nassan. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Pois bem, muito bom dia para você, Alex Freitas, para Roque Santos, o destemido da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Uma excelente manhã de quarta-feira, especialmente aos nossos ouvintes. Manhã de quarta-feira com poucas nuvens em várias partes da região metropolitana de Salvador, que pode ser atingida aí pelas chuvas que temos enfrentado desde o fim de semana. Eu trago informações da área policial, pois permanece bastante movimentada, principalmente da capital baiana. Um homem suspeito de assaltar um depósito de bebidas foi morto a tiros no bairro de São Caetano, em Salvador. Segundo a polícia, criminosos do bairro resolveram aí levar a vítima, né? O homicídio ocorreu aí na rua Yolanda e assustou moradores por conta da quantidade de tiros que a vítima recebeu. Além disso, o rapaz foi atacado com pauladas e pedradas. A 9ª Companhia Independente de Polícia Militar foi acionada e vai preservar a cena do crime até a chegada aí do Departamento de Polícia Técnica e do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, meu amigo Alex Freitas. Falando ainda da capital baiana, o corpo de Carlos Alves de Oliveira foi encaminhado ao IML de Salvador. De acordo com informações do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, ele estava dormindo quando foi surpreendido por vários homens armados na rua Angélica, na localidade Vila Verde, em Mussurunga. Carlos tentou fugir pelos fundos da residência, mas não conseguiu. Ele levou vários tiros de calibre .40, 5.56 e 9mm. Ainda de acordo com informações policiais, ele era funcionário do condomínio Alphaville. A esposa e o filho estavam na residência no momento do crime. O Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa segue realizando buscas para localizar os autores do crime. Quem tiver informações pode ligar para o Disque Denúncia através do 181. Agora, circulando pela região metropolitana de Salvador, um homem morreu em confronto com o pelotão de emprego tático operacional da 10ª Companhia Independente de Polícia Militar, no CAIP. De acordo com informações policiais e do Major Diego Pestana, comandante da 10ª CIPM, Carlos Avelino Soteiro fazia parte de uma organização criminosa no distrito de CAIP, em São Francisco do Conde. Uma arma de fogo também foi apreendida durante a operação. E em Lauro de Freitas, um homem morreu durante confronto com policiais da Rondesp, em Portão. A ocorrência foi registrada. De acordo com a Polícia Militar, disse aí que vários suspeitos atiraram contra a guarnição. No confronto, o criminoso foi atingido, ele foi socorrido, mas não resistiu. Com o suspeito foram aí encontrados, Alex, um revólver, pinos de cocaína, pedras de crack e poções de maconha, segundo informações da Polícia Militar. Ainda de acordo com a polícia, o material foi apresentado na delegacia em Lauro de Freitas. Logo mais eu volto trazendo mais informações, meu amigo, para você que está nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Que tenhamos uma excelente quarta-feira abençoada e produtiva. Fique muito bem informado acessando o portal baianoar.com. Essas e outras informações você pode encontrar lá no Bahia no Ar. Pode também ficar sintonizado aqui na Sucesso FM 93.1 no seu daí, claro, nos canais de interatividades do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Por enquanto, segue contigo, meu amigo Alex Freitas. Valeu, Henrique Nassan. Daqui a pouquinho você retorna trazendo novas informações para seguir, como sempre, atualizando
o nosso público ouvinte. Olha, meus amigos, aqui na cidade de Camaçari, no dia de ontem, dois acidentes ocorreram, hein? Um na região da Via Parafuso. Na noite de ontem, um acidente também aconteceu aqui na região do Parque das Palmeiras. Um veículo, falando sobre o acidente na Via Parafuso, ficou completamente destruído. Graças a Deus, não houve registro de vítima. Já no acidente na Avenida das Palmeiras, infelizmente, duas pessoas precisaram ser socorridas. Um ciclista e um entregador de delivery que se envolveram em um acidente após colidirem frontalmente. A situação grave aconteceu na noite de ontem, repito, próximo ao Atacadão, sentido ao conjunto Terra Brasilis. De acordo com testemunhas que estavam no local, no momento, o ciclista teve uma fratura grave na cabeça e o entregador sofreu escoriações pelo corpo. As vítimas receberam um atendimento médico de emergência no local e foram socorridos pelo SAMU para o Hospital Geral aqui da cidade de Camaçari. O ciclista foi identificado como Maurício, de 33 anos, morador do condomínio Praia de Mutá. Ele estava retornando para casa após comprar pão quando foi atingido pela motocicleta no acidente. Ainda de acordo com testemunhas, o veículo estava em alta velocidade. Agora, 6 horas com mais 42 minutos na Bahia, 6h42, com relação às oportunidades de emprego para a cidade de Camaçari, agente de portaria, administrador de condomínio, técnico de refrigeração, são as oportunidades disponibilizadas para o dia de hoje aqui na cidade de Camaçari. E daqui a pouquinho, o ladrão da bike, hein? E também um homem que foi assassinado em via pública aqui na cidade de Camaçari. 6h43 na Bahia, 6 horas com mais 43 minutos em nossa querida capital da indústria, hora e vez do nosso bloco comercial. Iremos ali, voltamos já para seguir dando vez de voz ao povo da Bahia. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robson Santos. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar. Hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação, melhor pra você. 2024, o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe. Olha você! Sai daqui, mosquito! Sai! Aqui não! Sai daqui, mosquito! Aqui não! Já! Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e todos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar para ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Crédito Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Crédito Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Crédito Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. Não perca!
perca o verão costa a costa em Arembepe, na estação de transbordo de 11 a 14 de abril. Desfrute de competições emocionantes de vôlei, futebol, beach tênis e futebol de campo. Além disso, teremos aulão de boxe e capoeira. Aproveite também a feira de economia solidária, clínicas esportivas, espaço kids, tirolesa, escalada, cinema na praça, shows musicais e muito mais. É totalmente gratuito. Realização: Governo da Bahia, CETRE, SUDESB, em parceria com a Unisport. Apoio: Conto. A OSAB é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @GrupoOSAB. OSAB. Conte com a gente sempre. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial. Qualidade e rapidez você encontra aqui. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 713622 0869. Direção geral Márcio, o cara da autoescola. Autoescola Radial. Novas vias, centro de bioimagem, novo mercado municipal. Simões Filho tá se transformando. E sabe quem está por trás disso? Lugivaldo, Dona Regina, seu Roque, Bárbara. Eu? Você. É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza. Eu quero é mais, viu? E vai ter. IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Xô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Arrocha Descontão Center Móveis e Eletros. É pra arrochar os preços. Compre e divide em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro, cabeceira de casal, colchão de casal, cama de solteiro com auxiliar, armário de cozinha, quatro portas, cozinha três peças, nala, balcão para cooktop cinco bocas, conjunto de mesa com quatro cadeiras, bancada para TV 100% MDF, rack mais painel, painel para TV, sofá de canto, Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Xô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. SESMA COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC.
Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3.800.000 pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. De volta, 6 horas com mais 52 minutos na Bahia, 6h52. E a partir de agora, falando com o povo da região metropolitana de Salvador, o amigo ligando e participando, 99627-3634, 99627-3634. Teremos o maior prazer em atendê-lo e contar com a sua participação no Bahia no Ar desta quarta-feira. Agora são 6h52. Rapaz, falando em informações a nível de Brasil, já há uma série de especialistas trazendo a informação de que a medida provisória para reduzir conta de luz poderá ter um efeito contrário, hein? Isso mesmo, meu amigo ouviu. A medida provisória assinada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva no dia de ontem para baixar o valor da conta de luz tem dispositivos que poderão levar ao efeito contrário, segundo especialistas. O aumento da tarifa para os consumidores. Isso porque a medida provisória estabelece, entre outros pontos, a ampliação de prazo para as usinas de energias renováveis, principalmente solar e eólica, contarem com subsídios integrais nas tarifas de uso dos fios. Tarifa de uso dos fios é o valor que as usinas pagam para usar a rede de transmissão de energia do país. Hoje, essas fontes renováveis, por serem menos poluentes, são incentivadas por subsídios, ou seja, descontos do governo, e todos os consumidores pagam pelo subsídio que serão repartidos nas tarifas de energia. Agora, 6 horas com mais 53 minutos na Bahia, 6h53 em nossa transmissão nas redes sociais, lá no YouTube. Obrigado a você, meu amigo ouvinte internauta, através do YouTube, ligado e conectado aqui com o Bahia no Ar. Meu amigo Lima do Nova Vitória, bom dia, Roque Santos, Alex Freitas, Valfredo, equipe, ouvintes internautas. Quem também tá ligado e conectado, meu amigo Rodrigo Silva, bom dia, Alex Freitas, eu tô ligado no Bahia no Ar. Daqui de Dias d'Ávila, um abraço, viu, Rodrigo? Aproveitar e abraçar também a nossa audiência, grande audiência na cidade de Dias d'Ávila, cidade das águas. Obrigado também pelo carinho da audiência. Meu amigo João Tadeu, bom dia, Alex Freitas. Muita neblina aqui no sítio Rio Verde. Um abraço, de fato, amanhã desta quarta-feira, muita neblina em toda a região metropolitana. Valfredo Silva trazia, inclusive, essa informação de muita neblina lá na cidade de Simoncílio. Aqui em Camaçari, alguns pontos não era possível enxergar. Exemplo do Prédio Redondo, que é um dos pontos, digamos, de maior visibilidade na cidade, não era possível perceber e observar o topo do Prédio Redondo. As antenas também e as torres de comunicação completamente cobertas pela neblina na manhã de hoje. Quem também está ligado e conectado aqui com Bahia no Ar, meu querido Ivan de Jesus, bom dia, Alex, bom dia, destemido. Deus abençoe vocês, Ivan da Pitanguinha, um abraço, viu, Ivan? Um abraço a você e a toda a comunidade da Pitanguinha, obrigado pelo carinho da audiência. Meu amigo Pinha do Satélite, um abraço, bom dia, Roque Santos, aqui é Pinha do Satélite, bom dia, Alex Freitas. Ô, Pinha, um abraço, hein? Obrigado pelo carinho da audiência. Quem também tá ligado e conectado, meu amigo Raimundo Nonato, senhor Raimundo. Bom dia, Roque Santos, Alex Freitas, Valfredo Silva, toda a equipe, todos os ouvintes. Segue o líder. Deus abençoe todos nós e família. Amém, viu, senhor Raimundo? Obrigado também pelo carinho da sua audiência. Meu amigo Roberval Silva, ou simplesmente Roberval da Malice. Bom dia, destemido, Alex, uma excelente quarta-feira. Quem também está ligado e conectado aqui com o Bahia no Ar, meu amigo Carlos Duarte, de Vila de Abrantes. Bom dia, Roque, Alex. Aqui é Duarte, de Vila de Abrantes. Manda aí um abraço, Alex, para meu pai Carlinhos Coveiro e minha esposa Marise. Tô ligado, viu, amigo? Ô, meu querido Carlos Duarte, um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Meu amigo Jorge Santana, bom dia, Roque, Alex e bancada. Atenção, amigos do volante, intenso nevoeiro entre Machadinho e Mangaba, hein? Informação em tempo real, meu amigo Dr. Jorge Santana.
para o amigo do volante e redobrar a atenção e reduzir a velocidade do nevoeiro intenso na região de Machadinho e também Parque das Mangabas. Minha querida Nair Maria, Nair, um abraço para você, que bom, viu? Ver a senhora participando aqui em nossa live, saudades da senhora. Bom dia, Alex Freitas, bom dia, Roque Santos, que Deus abençoe vocês cada vez mais. Amém, amém e amém, minha querida Nair, lá no Jardim Limoeiro. Quem também tá ligado e conectado com o Bahia no ar, minha amiga Dona Inácia Félix, bom dia, Roque, bom dia, Alex, bom dia, Valfredo. Dona Inácia, um abraço apertado pra senhora, viu? Obrigado pelo carinho da audiência. Aproveito para abraçar também Dona Luciene, Dona Lúcia e toda essa turma bacana aí na região do Jardim Limoeiro e também Piaçaveira. Obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço também à minha querida Selma França, lá na região de Tucunaré. Bom dia, Roque Santos, Alex Freitas, Selma Barros, abraçando também meu amigo Pablo Barros, toda a comunidade na localidade aí de Tucunaré, Arembepe. Obrigado pelo carinho da audiência de todos vocês. Agora 6 horas com mais 57 minutos na Bahia, 6h57, o povo liga e participa. O povo tá na bronca. Povo na bronca, ligando e participando. Alô, bom dia. Bom dia, amiga Marcela querida, bom dia, Roque, Alex, Tubarão da Gleba B. Essa BR-324 é a vergonha que está administrando. Nós não temos deputado estadual nem deputado federal que venha nos representar, fiscalizar o que é direito nosso. Eles estão preocupando com poder. E falando em poder, eleitor de Camaçari, morador de Camaçari, tem que refletir. Vamos saber separar o joio do trigo. Não vamos se iludir com fantasia e com mentira. Chega de mentira e de fantasia. A gente quer uma Camaçari avançando. Avançando para o nosso futuro, das nossas crianças, dos nossos jovens. Uma Camaçari que está dando certo. Para alguns maliciosos e perversos que nunca fizeram nada, diz que não está funcionando. Mas a gente não pode esquecer o que deixaram de perversidade e crueldade. Estagnar nossa Camaçari. No período de chuva, a gente só andava. Caiu o contato aí do meu querido Tubarão, participando aqui com o Bahia no Ar. Mandou a mensagem com o tempo interrompido, viu, meu querido Tubarão? Mas pode ficar super à vontade para mandar uma mensagem aí, complementando aí a sua participação aqui no microfone forte do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Agora 6 horas com mais 57 minutos na Bahia, 6h57 em toda a região metropolitana de Salvador. Aqui o povo liga e participa, o ouvinte segue participando através do 99627-3634. Povo tem vez e tem voz. O povo tá na bronca. Povo na bronca, alô, bom dia. Bom dia, Roque Santo. Bom dia, Bahia no Ar. Bom dia, povos ouvintes, Sim do Box. Roque Santo, cobra aí da Secretaria CESP aí, irmão, pra fazer a roçagem do Sabiá, Canários, aqueles empreendimentos ali, Roque, que tá com muito mato alto. E também aqui no Pelourinho, né, Roque? Aqui na casa da gente, né, os POC. Precisa de roçagem, tá bom, irmão? Bom dia, ótimo programa. Valeu, meu amigo, obrigado, viu, por sua participação, obrigado pelo carinho da sua audiência, ligado e conectado aqui também com o Bahia no Ar desta quarta-feira. 6h59 na Bahia, 6 horas com mais 59 minutos. Olha, meus amigos, mandados de prisão preventiva foram cumpridos no dia de ontem contra dois homens suspeitos de diversos homicídios em diversos pontos da Bahia. Já traremos os detalhes desta informação para o amigo ligado e conectado. Também teve operação policial da Polícia Federal no dia de ontem em diversos pontos da Bahia, inclusive contra a esposa de um deputado federal. Agora são 7 horas em ponto. Irei um rápido bloco comercial. Volto já trazendo novas informações. E é claro, já no comando do Destemido da Bahia, dando vez e voz ao povo da região metropolitana. É um minutinho só, iremos ali, voltamos rapidinho para voltar a dar vez e voz ao povo da Bahia. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos.
Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma Coque, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com Coque. A Rocha Descontão Center Móveis e Eletros. É pra arrochar os preços. Compre e divide em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro, R$14,90 mensais. Cabeceira de casal, R$23,90 mensais. Colchão de casal, R$27,90 mensais. Cama de solteiro com auxiliar, R$59,90 mensais. Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial, qualidade e rapidez você encontra aqui. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 7136220869. Direção geral Márcio, o cara da Autoescola. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Menando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Isso era essa palavra. O com Deus, o Altíssimo. Que a paz do Senhor seja com todos. João 14, 6. E disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. O Everton Braz, pastor da Igreja do Evangelho de Jesus Cristo, localizada na Avenida Sul, número 25, Piaçaveira, Camaçari. Poderoso esse nome é o nome de Jesus. Dê asas à sua imaginação. Vá imprimir Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade?
Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas, ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar para ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$ 54,90 por apenas R$ 41,10. Tem capa, almofada a partir de R$ 8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso, casal, só R$ 57,60. Pano de copa a partir de R$ 6,90. Cortina Blackout Infantil Disney de R$ 111,90 por apenas R$ 83,90. Cortinas a partir de R$ 55,10. Tapete Pop só R$ 9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$ 27,90. Travesseiro Comfort Flex de R$ 15,90. Protetor de sofá Libra R$ 89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$ 269,90 por apenas R$ 202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo o seu lar com conforto e qualidade. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Rock Santos. Na Bahia 79, sua voz é minha voz, juntos estaremos até 8:30 da manhã, sua voz é minha voz aí em Simoncílio, sua voz é minha voz na cidade de Candeias, sua voz é minha voz em São Francisco do Conde, Madre de Deus, Veracruz, Itaparica, sua voz é minha voz em Salvador, Lauro de Freitas,
Mata de São João, Dias, Dávila, Pojuca. Sua voz é minha voz. Em São Sebastião do Passé, Dias, Dávila. Você de Simoncílio, você de Camaçari, na sede também na costa. Aonde quer que você esteja ouvindo a gente ou assistindo através das redes sociais, sua voz é minha voz, tá bom? Obrigado de verdade pelo carinho da audiência. Importante, viu, gente? A gente ressaltar sempre, seus olhos são os nossos olhos também. Porque nós estamos aqui presos no estúdio agora, né? E aonde quer que você esteja, você pode enxergar por nós, falar por nós. É por isso que eu digo sempre que sua voz é minha voz, tá bom? E seus ouvidos são os nossos ouvidos também. Obrigado! Lembrando sempre que a porta que Deus abre, ninguém fecha, porque Deus está no comando. Olha, eu quero ouvir a sua voz dos quatro cantos de toda a região metropolitana de Salvador. Quero ouvir sua voz, você participando, fazendo a sua crítica, fazendo o seu desafio, aonde quer que você esteja. Já tem ouvinte na ponta da linha? Então bota o povo pra falar. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Alex, bom dia pra você, pra Rocco. Tudo bom com vocês? É assim, sabe, Alex? Eu fico vendo, ouvindo o programa de vocês. Eu gosto demais, você sabe que eu sou ouvinte há muitos anos do programa de Rocco Santos, né? Mas é difícil você escutar esse tal de tubarão. Porque eu quero perguntar o tal do tubarão, para que lado o Camaçari está avançando? Eu queria saber isso, porque a saúde quase não existe. Transporte em Camaçari quase não existe. Obras em Camaçari passam anos e anos para ser terminada, né? Saúde, zero. Entendeu? Limpeza pública, zero. Né? Aí eu quero perguntar para o ilustre tubarão, para onde Camaçari está avançando? Se essa Camaçari que ele quer que continue avançando, nós camaçariense, meu amigo Alex, estamos no fundo do poço. Obrigado e um bom dia. Bom dia, meu amigo Josivaldo. Obrigado pela sua participação, conhecido popularmente como Josivaldo do PT. Um abraço, meu amigo, um abraço, obrigado pela sua participação, obrigado pela sua audiência. Mais um ouvinte. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Roque Santos, meu amigo, bom dia, tudo bem? Deus abençoe o seu dia, da sua família e de toda a sua equipe que trabalha com você. Roque, eu moro em Areias, e logo depois da minha casa, a cerca de 10 metros, tem dois lixeiros. Tem um contêiner e tem uma lixeira. Infelizmente, eu não vou dizer que são todos, que eu não sei nem quem é. Mas eu gostaria de mandar um recado para meu vizinho sujimundo, que está colocando lixo na frente da minha casa, que ele respeita o espaço dos outros. Porque se tem a lixeira, se tem o contêiner, por que botar lixo na frente da minha casa? Se o camarada respeitar o espaço do outro, ele também deve ser respeitado. Eu não incomodo ninguém. Infelizmente, o pessoal me incomoda. Já pedi várias vezes para não fazer isso. Cheguei até a botar placa em frente de casa. E depois o pessoal continua falando a mesma coisa. É lixo, é entulho botando em frente da minha casa. Então, mais uma vez, gostaria de dizer ao meu vizinho sujimundo que respeite o espaço do outro para que o dele seja respeitado também. Obrigado, Rock. Bom dia. Valeu, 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 valeu. Um abraço, meu amigo. Um abraço e obrigado. Rapaz, se tem o container, aqui o cidadão vai colocar o lixo no meio da rua, no local inadequado. Eu digo sempre que cidade limpa não é aquela que limpa todos os dias, mas é que menos suja, que você tem que ter a colaboração de cada um munícipe, tá bom? E o meu direito termina quando começa o seu direito, tá bom, meu o vizinho que tá bagunçando aí, tá bom?
Um abraço e obrigado. Largo doce, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Bom dia, Alex. Que a paz de Jesus Cristo esteja contigo nessa linda manhã. Só liguei para agradecer. Muito obrigado por você ter ouvido a gente. Já começou aqui a limpeza do Jardim Limoeiro aqui nos condomínios. Muito obrigado mesmo, viu? Que Deus te abençoe, te guarde. E um bom dia para a família de Camaçari. E um bom dia especial para a irmã Inácia, viu? E para a dona Luciene. Um abraço, Roque, para todos vocês aí. Bom dia, meu guerreiro. Um abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Largo doce, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Ia, bom dia, meu amigo Alex, que é baixinho do Parque Verde, Alex. É que me encontro agora aqui na Via Saveiro, né? Onde está instalando a nova câmara. Graças a Deus, iniciou, cortou o restante do ferro ontem. Ontem já instalaram a metade do cílio. E no dizer do funcionário, diz que se não for chovendo até sexta-feira, que ela está instalada. Então, que eu tenho a agradecer a Deus primeiramente, ao prefeito Antônio Linaldo, ao gestor, né, aos gestores que fazem a cobrança, pedindo essa melhoria para a nossa comunidade. Eu sei que não vai ser fácil, porque vai criar tumulto mesmo, não tem jeito, mas infelizmente acaba mais com os acidentes nessa travessia. Alex, bom dia mesmo, de coração. E agradecer, né, aí nosso vereador Geraldo Melão, né, porque também solicitações do vereador. É uma sinaleira, né, que foi apontada pela Associação do Morador do Parque Verde 1, na época, com o presidente Baixinho, e colocou na mão do vereador Geraldo Melão e, junto com a Câmara, foi em prática e, graças a Deus, está sendo concluída. Obrigado e tenha um bom dia. Valeu, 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 baixinho do Parque Verde. Aquele abraço, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação. Mais um ouvinte na ponta da linha, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Alex. Que a paz de Jesus Cristo esteja contigo nessa linda manhã. Só liguei pra agradecer. Muito... Já foi, aí foi do Limoeiro, Largo Doce. Bom dia, Roque. Bom dia, Alex. Bom dia, Valfredo. Ô, Roque, já agradeci pela noite. E agora estou pedindo a Deus pelo dia, Roque. Que Deus venha nos dar uma quarta-feira de paz, de alegria. Que Deus venha guiar nossos passos, né, Roque? Nós precisamos que Deus nos guie, né, Roque? Ô, Roque, continue orando. Onde tem oração, tem poder, viu, Roque? Deus te abençoe nesse dia, Roque. Abençoe a tua família. Bom dia, Camaçari. Bom dia, família Sucesso. Bom dia, dona Inácia. Bom dia, um abraço, viu? Um abraço e muito obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço, obrigado de verdade, viu? Largo doce, olho vivo. Dona Inácia é muito especial. Gosto muito da senhora, dona Inácia. Largo doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, meu amigo Oxanto, que é Maico do Parque Real Serra Verde, meu irmão. Passando aqui para desejar uma ótima quarta-feira para você, toda a sua equipe, toda a sua família, né? Que essa semana vai ser uma semana de bênção sobre a sua vida, Roque. Não dá para ficar calado, né, irmão? Mandei um vídeo para você aí do jeito que se encontra aqui o bairro Parque Real Serra Verde, irmão. Eu já venho reclamando anos e anos, né, pedindo aí. Eu já até me humilhei ao vivo aí para o prefeito aí poder nos olhar. Até quando isso vai ficar dessa forma? Porque eu moro aqui desde 2012, meu irmão. Tem gente aqui mais velha do que eu, já sofri isso aqui. Então já está na hora, não dá para esperar mais não. O prefeito tem que se posicionar. Nosso futuro prefeito aí, Fábio Matos aí, tem que se posicionar. Vem aqui olhar, trazer uma solução para o povo. Não dá para a gente estar vivendo dessa forma. O bairro cheio de mato, né, convivendo com matos altos, convivendo com buraqueira. Você vê pelo vídeo aí, né, pega esse vídeo, mostre para ele
Aqui, esse vídeo é só daqui da ladeira. Se eu for filmar o bairro todo aqui, eu acho que ele vai comover o coração dele, né? Eu acho. Então, meu irmão, pelo amor de Deus, passa essa informação aí para o prefeito, que eu já sei que ele já sabe, né? Para o nosso futuro prefeito Flávio Matos, que venha nos olhar. Estava observando aí, né, que foi aprovado na Câmara aí maior quantidade aí, né? Vou aumentar a quantidade de vereadores, mas que essa quantidade vinha mostrar solução, né? Porque a gente passando por essa situação aqui, nenhum comparece aqui para trazer uma solução. Então vamos ver aí o que é que vai dar o resultado disso aí. Valeu, meu irmão, bom dia. Oi, Maicon, um abraço, viu, meu amigo, um abraço. Domingo, eu até te liguei, não consegui falar contigo, eu estive aí no Parque Real Serra Verde, visitei meu amigo Léo e a sua família, fiz até um vídeo, de fato, situação caótica. Tô com o seu vídeo aqui, vou encaminhar o seu vídeo também para o pessoal da CEINFRA, para a gente reforçar seu pedido aí, tá bom, Maicon? Mais um abraço para você, meu amigo, obrigado pela sua participação, e sua voz é a minha voz, viu? Passei aí no domingo, na hora da chuva, passei aí, conversei com o Léo, aí no Parque Real Serra Verde, tá bom, meu amigo? Mas eu vou reforçar o seu vídeo aqui, seu áudio, junto à CEINFRA, junto à Prefeitura Municipal de Camaçari. Largo Doce, mais um ouvinte na ponta da linha. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Alô, o amigão, retorne sua ligação aí, que o som estava muito distante, estava com algum problema aí. Retorne sua ligação e se você encontrar dificuldade, pode mandar um áudio para o 9968-8146, Largo Doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Como Josivaldo do PT. Um abraço, meu amigo, um abraço, obrigado. Alô, pela sua participação. Bom dia, Destemir. Aí não é Josivaldo do PT, não, é Josivaldo da mentira. E agora ele falou as verdades, Broco. Vou concordar com ele. Primeiro, você sabe agora que ele sumiu, né? Porque tem uma rádio que ele agora pode falar o que ele quer, mentir o tempo todo. É por isso que ele está um dia afastado aí. E ele fala certo, que Camaçari sumiu os empregos, a saúde está difícil, como é em todo o Brasil, né? Por quê? Porque o partido do qual ele faz parte cortou os atendimentos no geral. A educação no nosso município, na Bahia, está entregue numa mão de um louco, que é o Geron, que ele aprova. E obras, quando ele fala de obras, ele tem que desqualificar mesmo, porque antigamente o cara que ele apoia nem obra fazia e o dinheiro sumia. Um abraço, Destemir, tenha um bom dia. Valeu do Galo, um abraço e obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação. Mais um ouvinte na ponta da linha. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, meu caro e nobre Roque Santo. Olha, faz um apelo aí para a secretária Renner, seu Almeida, que mande colocar pelo menos 3 caçambas de solo brito aqui. Porque os carros estão caindo dentro do buraco e ficando, e muitas vezes batendo na minha porta atrás de algum tipo de ferramenta. É buracos aqui na Rua Rondônia. Pelo menos 3 caçambas de solo brito já resolve parte do problema. Então, a data da Câmara tá errada porque não está configurada direito. Por isso que tem essas datas, mas foi anteontem e ontem, sábado, domingo, todo dia e ontem, os carros caindo aqui dentro do buraco e ficando, vindo outros carros para puxarem dos buracos. Ô, minha amiga, minha irmã Nair Maria, um abraço e obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Eu aproveito, Nair, vou encaminhar também, assim como encaminhei os vídeos de lá do Parque Real Serra Verde, vou encaminhar as fotos aí, viu, minha amiga? Obrigado pela sua participação, sua voz é minha voz.
gostaria de chamar a atenção uma situação que acontece há muito tempo aqui em Camaçari. Se ninguém tem coragem de falar, né, olho vivo? Eu não vejo, eu sinceramente, eu não vejo ninguém se pronunciar. Aí eu vou dizer aqui, vocês vão ter problema comigo. Vocês vão ter problema comigo. E aí eu me refiro à família Fonseca, lá de Guarajuba. Parabéns pela história de vocês. Parabéns pelo legado que vocês deixaram. Eu entendo a importância da família Fonseca no segmento empresarial, mas vocês não são donos de Guarajuba. Vocês não são donos de Guarajuba. Vocês não representam uma legislação específica. Vocês vão ter problema comigo. Ah, mas é amigo de desembargador, problema. Ah, mas é amigo de deputado, problema. Ah, mas é amigo de governador, problema. Ah, mas é amigo de comandante de batalhão, problema. Ah, mas é amigo de policial A, policial B, problema. Ah, é amigo de juiz, problema. Pode ser amigo do raio que o parta. Na hora de dividir, porque as pessoas simples sofrem mais? Porque as pessoas simples sofrem mais? Eu recebi agora uma foto, aqui ó, APA, Lagoas de Guarajuba, proibido a pesca, em desacordo com a lei 11.959/2009, crime ambiental, sujeito à detenção, de um a cinco anos ou multa, lei federal 9.605/98, aí tem a marca de um lado, dessa associação, uma porcaria, sinceramente. E do outro, a marca do INEMA. Sinceramente, pode até ser proibido, ótimo, ó. Mas aqui tem que ser marca da prefeitura, tem que ser marca do governo do estado, marca do governo federal. Quem tem que determinar a fiscalização, a proibição, são os órgãos públicos. Porque essa lagoa que eu estou me referindo, ali em Guarajuba, na entrada de Guarajuba, ela começa lá em Barra do Jacuípe e vai até Itacimirim. Tem essa fiscalização, aí a prefeitura de Camaçari, o governo do estado da Bahia, podem fazer parceria com o setor público, com o setor privado, mas a fiscalização cabe ao setor público. Eu tô cheio disso, rapaz. Do cara que acha, porque tem dinheiro, porque tem amizade com A, com B, com C, que pode tudo. Baixa a bola de vocês. Baixa a bola de vocês. Cansei disso, velho. Cansei disso. Ah, não pode entrar em Guarajuba porque fulano manda. Um dia eu vou de sacanagem, perdão a expressão, viu, gente? Pegar um buzu, vou de carona, eu quero ver eu não entrar. Quero ver eu não entrar. Quando é o rico, vocês permitem tudo. Aí quando é as pessoas humildes, tem muita gente que sobrevive da pesca. Tá proibido, eu não sou eu não vou aqui defender, viu, gente? O descumprimento de lei, não. Não vou defender para o descumprimento de lei, não. Mas eu também não vou permitir que uma pessoa que é empresário, que se acha ser dono de Guarajuba, e eu dou nomes, não tenho essa não, a família Fonseca, só porque tem o imóvel que é alugado a supermercado A, supermercado B, supermercado C, o imóvel que tá o Banco do Brasil, o imóvel que tá isso, que tá, compra uma ilha, zorra, uma ilha particular e vai viver sozinho, todo mundo, pronto. Agora querendo ser dono de Guarajuba, vocês vão ter problema comigo. E nem me ligue, pelo amor de Deus, não me ligue não. Pelo amor de Deus, para não ser deselegante. Já tive a oportunidade de conversar com o senhor Fábio Fonseca duas ou três vezes. O senhor sabe, viu, senhor Fábio, que eu discordo 99%, já lhe disse isso na sua cara, 99,99%. Porque eu sou gueto, rapaz, eu sou povo, eu sou do tipo de ir pra praia com a minha margarina.
com o ensopado de frango e farofa. E essas pessoas também terão direito à praia, não é só gente rica, não. Então vão ter... Não me, pelo amor de Deus, para eu não ser deselegante. É melhor, engula, chupe essa manga, mas não me ligue. Não quero ficar... Não sou inimigo de ninguém, mas na dividida. Tô dizendo, na dividida entre você, entre sua família rica e o povo, eu sou povo. Na dividida entre você e o pescador, eu sou pescador. Ah, quer criar uma legislação própria? Não estou, repito, se está proibida a pesca neste exato momento, a fiscalização não compete ao senhor. Nem tampouco ficar botando placa, isso que não sei o quê, virou dono, que sou essa? Pelo amor de Deus, rapaz. Larga o doce aí, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Roque, Silvio do Parque Verde. Roque, chama a atenção da CEINFRA aí, Roque, para tapar esses buracos aqui da Rua da Linha do Parque Verde. Porque eu só vejo elogio, tem mais de 30 buracos, Roque, aqui na Rua da Linha, no Parque Verde 1. Os passeios tudo quebrado, tudo esburacado. Manda uma fiscalização que tá aí ganhando dinheiro, vim fiscalizar isso aqui, que tá tudo esburacado. Lixo de um lado, buraco do outro, a natureza corta o lixo, não pega, deixa aí. E meio mundo de buraco, a gente tá se batendo nos buracos. Dúvida, Roque, pede alguém aí para vir fiscalizar, vir dar uma olhada desse absurdo, dessa vergonha, certo? Que é pros puxa-saco não ficar dizendo que é mentira. Ganho o dinheiro público sem fazer nada, ainda fica dizendo que é mentira, rapaz. O povo pedindo que tenha um cuidado nessa comunidade, e as pessoas ficam dizendo que tem prata, que tem ouro nessa comunidade, e a gente passando por uma miséria dessa. Me perdoa a expressão, mas manda dar uma olhada aqui pela misericórdia, Rob. Muito obrigado, meu irmão. Valeu, um abraço e obrigado. Só um esclarecimento sobre Guarajuba, viu, gente? Olha, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Que fique bem claro, não estou defendendo aqui a pesca em período proibido. Não estou defendendo aqui a pesca em local proibido. O que eu estou defendendo aqui é a autonomia do Estado, a autonomia do país, a autonomia do município. Porque seu Fábio Fonseca quer ser um ente público. Nós temos três poderes. Poderes constituídos. Poder executivo, poder legislativo e poder judiciário. Agora tem o poder de Fábio Fonseca. Que é o poder da grana, o poder do dinheiro. É o poder de Fábio Fonseca. É, olho vivo. Nós temos três poderes constituídos. Poder executivo, nenhum é maior do que o outro. Poder legislativo e poder judiciário. Agora aqui, seu Fábio Fonseca quer criar um quarto poder, que é o poder do dinheiro, o poder de quem manda, o poder de quem acha que tem poder. Mas o poderoso é Deus, viu? Quando a gente morrer, todos vão para o mesmo lugar. Serão sepultados, outros cremados. Não tem distinção, quem tem dinheiro, quem não tem, pobre, rico, branco, preto, nordestino, sulista, todo mundo. Claro que de acordo com a sua crença, né, olho vivo? Mas eu estou dizendo no mundo físico aqui. No mundo físico. A gente viu a pandemia vindo aí, o Covid pegando todo mundo. Quem tinha dinheiro, quem não tinha, todo mundo indo para tomar vacina no SUS. Aí fica algumas pessoas que se acham poderosas. Então, que fique bem claro, não estou defendendo aqui a pesca em local proibido, em período proibido. Não é isso. Não estou defendendo. Eu estou dizendo que não cabe ao seu Fábio Fonseca determinar. Não cabe ao seu Fábio... É tão bonzinho assim, viu, Fábio? Tão bonzinho assim para... porque eu quero fazer, eu quero cuidar. Então, pega teus imóveis que tu cobra para alugar o governo do estado, a prefeitura, e doa. Pronto. Não é bom, não quer ajudar? Os imóveis que você constrói em Guarajuba e aluga a prefeitura, ao governo do estado, quer contribuir? Doa!
Faz uma doação do que tu tem para as pessoas que necessitam. Ah, meu amor de Deus, tô cansado disso, velho. Agora tô sabendo, por exemplo, tem uma baiana de Acarajé, mais de 15 anos trabalhando, que vocês querem tirar. Depois eu vou entrar em contato com essa baiana, quero ver vocês tirarem. Quero ver. Quero ver, olho vivo. Quero ver, vocês não tem aquilo roxo, quero ver. Tô retado com esse tipo de gente. Eu me reto mesmo, bicho. Me reto mesmo com esse tipo de pessoas. Que é porra, velho. Compra uma ilha deserta. Vai morar todo mundo lá, vocês. Pronto. Mora em um local que ninguém nem sabe como essas terras foram adquiridas. Eu digo mesmo, ninguém nem sabe. Não tô acusando ninguém de absolutamente nada. Mas ninguém nem sabe, eu nem sei, ó. Há 100, 200 anos atrás. Ninguém nem sabe, olho. Tem muita gente que fica rico aí, ninguém nem... Ai, ai, eu vou até os repórteres porque, olho, eu fico indignado com isso. Ah, pra... Zorra, olho. Robin Santos. Quem é que vai girar aí? Quem é que vai girar? Quem é que vai girar? Não me ligue, pelo amor de Deus, para eu não ser deselegante. Vamos girando aí com os repórteres mais atentos de toda a Bahia. Todo mundo... quando eu cheguei aqui em Camaçari, né, olho vivo? Você conhece a família Fonseca? Rapaz, família Fonseca... Poderoso é Deus. Esse sim é poderoso. Esse sim é poderoso. O resto, tudo, ó. Uma folha seca que dá um vento, leva pra onde o vento quiser. Quem é que tá na ponta da linha? Valfredo Silva. Venha, Valfredo. Henrique da Mata, que pode me chamar que eu vou. Então, Henrique, vai comigo, Henrique. Henrique, vai comigo. Você vai comigo. Meu amigo Henrique da Mata, meu segurança, fortíssimo. Ai, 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 eu fico indignado, rapaz, com isso. E olha que eu amo Guarajuba de paixão, mas eu não aceito isso. Eu não aceito isso. Relacionar desorganização a pessoas humildes. Relacionar local ruim, local bagunçado a pessoas ruim, a pessoas humildes. Não aceito isso não, velho. Não aceito isso não. Ah, pelo amor de Deus, eu não posso permitir que isso aconteça. Quando a gente vem ao mundo, a gente vem com algumas missões. Eu tenho certeza que a minha missão é ficar do lado das pessoas que mais necessitam, as pessoas mais fracas, entendeu, olho vivo? Pedro Júnior disse que vai também aqui. Agora, depois eu vou cobrar de você, viu, Pedro, mas Henrique? Ah, pelo amor de Deus. Ô, Valfredo Silva, cadê você? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Sempre em busca da notícia, meu bom destino da Bahia, estamos de volta, falando aqui com os filhos, exatamente às 7 horas e 38 minutos. Estou aqui batendo aquele papo com a galera que trabalha debaixo do todos, né, do mototáxi Águia, né? A galera aqui está sempre ligada e acompanhando a programação do Grupo Bahia no ar de comunicação. Rapaz, imagina como o tempo mudou, viu? Estava o sol brilhando, muita neblina pela manhã, mas agora a gente observa algumas nuvens carregadas com chuva se aproximando aqui da cidade de São Cílio, né? Não diga que daqui a pouquinho teremos chuvas aqui na nossa região. Mas durante a noite foi tranquila, viu, Rock? A noite aqui na cidade de São Cílio foi uma noite, assim, muito tranquila. Tanto na área de violência, como também nessa condição climática. Já que o clima tem mudado muito, né? Tá fazendo sol, daqui a pouco chove. E de repente chove, dá aquela estiagem. Muita gente pensa que não vai chover, sai sem a proteção, né? Sem aquele guarda-chuva. Tem aquela capa, daqui a pouco enfrenta uma forte chuva aqui dando o céu. O ouvinte percebe já uma ventania, né, meu irmão? Tranquilo aí, cadê nosso amigo Dedé? Dedé Bahia lamenta até hoje, viu? Nosso amigo Dedé, irmão do prefeito, Dinho. Filho da dona Edna, daqui a pouquinho. É, galera, toma aquele cafezinho, né? Meu amigo Roque Santos está sendo esperado para tomar aquele cafezinho com a dona Edna. É, ao lado do meu amigo Fabão, meu amigo Nemba, meu amigo Cura. Toda essa galera ligada no Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Olha, hoje pela manhã, uma moto preta passou ali pela região da Avenida Camaçari. Dois malacos, como diz o meu amigo Roxano, sacripantas, e acabaram roubando algumas pessoas que passavam pelo local. Até mesmo as pessoas que estavam praticando atividade física foram assaltadas. Um dos malacos portando revólver, ele estava exatamente com a arma de fogo apontando para a direção das pessoas.
e levando os pertences, o outro malaco, que guiava a moto, que estava na garupa de si, moto, numa rapidez, acabava levando o que, os pertences das pessoas que estavam transitando pela Avenida Camaçari. Depois saíram, passaram ali em frente à garagem da empresa S Metropolitana. Alguns rodoviários também foram assaltados. Os malacos fizeram uma verdadeira limpeza, viu, amigo? Ali naquela região. Cadê você, Valfredo? Nossa, cadê? Telefone de Valfredo de 1914. Isso é assombração. É, olha, 1914. Lá ele, tá amarrado. Valfredo. Cadê Valfredo, olho vivo? Cadê Valfredo Silva? Cadê Valfredo Silva? Sempre no oferecimento, senhoras e senhores, do meu Brasil, do Hiperunimaia Hortifruti, Hiperunimaia Padaria, Hiperunimaia Açougue, tudo no mesmo lugar pelo menor preço. O Hiperunimaia tá lá em Barra do Pujuca, ali ao lado da Igreja Matriz. Depois você vem na rua principal, tem um atacadão Hiperunimaia. Você chega em Arembepe, tem o maior e o mais moderno atacadão do litoral norte, Hiperunimaia Arembepe. Aqui Hiperunimaia na sede, no Alto da Cruz e no Jardim Limoeiro. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. Hiperunimaia é hortifruti, Hiperunimaia é padaria, Hiperunimaia é açougue, seu olho vivo. Cadê? Retomado aí o contato com o Valfredo Silva. Cadê você, Valfredo Silva? Pois é. Valeu. Vamos ver se a gente conclui a nossa participação. Isso. Aqui no programa Bahia do Ar. Tá ruim, né, velho? Puxa, não, agora tá bom. Fique de boa aí, de boaça. É. Entrou uma trovoada aí na nossa transmissão, mas tudo bem. Faz parte, a gente já, de vez em quando, enfrenta esses obstáculos. Mas o importante é que a gente tá aqui firme e forte no ar, levando as informações para o nosso público ouvinte da cidade de Simões Filho. Hoje, vamos ver algumas decisões que deverão tomar o prefeito de Antônio Oliveira na área administrativa. Já está, inclusive, no seu gabinete, na sede da prefeitura, o prefeito Dinha, já que é muita expectativa com relação às atividades na área administrativa. Sempre diz o Oxfam, e você, Roque, é de olho na diária oficial, que muita coisa pode acontecer ainda na administrativa. Ontem, por sinal, estava folheando o diário oficial quando vi de forma oficial a exoneração da dona Simone Costa, dona Simone, que é pré-candidata a vereadora e estava exercendo o cargo de secretária de governo do município de Simões Filho. Ela está, inclusive, no partido PDT, onde estão os vereadores Joel Belo, Pedro da Kombi e os suplentes Elimário Leão e Queu do Frango. Portanto, dona Simone, de forma oficial, deixa a Secretaria de Governo da Prefeitura da cidade de Simões Filho, conforme já consta no diário oficial do Executivo Municipal. Então, na verdade, vamos estar aqui um pouquinho da outra gazazinha, né? Para ver se houve, durante a noite, alguma informação possa... Na verdade, esse pessoal já deixou, inclusive, entendeu, Wolfram? Inclusive, minha amiga Vânia Santana também, que é assessora de comunicação, que é pré-candidata a vereadora. Todas deixaram no tempo determinado por lei. 6 de abril. Oi? É porque, na verdade, Roque, o diário oficial é assinado, mas é publicado depois, né? Foi que aconteceu. Em alguns. Inclusive, precisa melhorar muito essa questão das publicações aí na prefeitura de Simões Filho. Por exemplo, o site da prefeitura de Camaçari é um site muito bom, muito bom. Muito fácil de ser acessado, salvado, um pouco atrapalhado também. Então, aí, Simões Filho é muito atrasado. Você pode observar que algumas informações que vêm do Diário Oficial do Executivo Municipal sempre vêm com uma data retroativa, né? Então, às vezes, a decisão já foi tomada e é publicada depois. Ontem à noite, por exemplo, eu estava vendo o Diário Oficial da Generação a pedido da nossa querida Vânia Santana, que vai disputar uma vaga na Câmara de Vereadores. Ele deve estar feliz, meu amigo Roque Boitatá, viu, meu amigo Roque? Roque Boitatá, que estava torcendo desde o início pela nossa querida Vânia Santana disputar uma vaga na Câmara de Vereadores aqui na cidade de Simões Filho. Ele é cabo eleitoral de Vânia. Pois é, verdade, agora chegou a sua vez, viu, meu amigo Roque Boitatá? Você que por várias vezes falou aqui em nossa programação, queria de uma forma bem
né, cintuosa, né, chegar na campanha da nossa querida Vânia Santana, caso ela fosse candidata. Já é pré-candidata, viu, Roque? Coitada, tá? Vamos lá, é isso aí. Pois é, então é isso aí, meu caro Roque Santos. A gente fica na expectativa de alguma publicação nas próximas horas com relação às medidas administrativas do prefeito de Antônio Oliveira, já que a fase é de arrumação, né? É de arrumação para as eleições municipais no próximo dia 3 de outubro. O clima na Câmara de Vereadores melhorou um pouco, viu, Roque? Depois da arrumação dos partidos, cada um já sabe em qual partido vai disputar as eleições, mas antes dessa arrumação, o clima não era dos melhores. A coisa estava pegando fogo, viu? Ontem, inclusive, teve uma avariazinha, mas não demorou muito, né? Entre o vereador Joel Cerqueira e o vereador Eric Costa. Os dois estavam levantando a voz, quase estavam iniciando uma discussão, mas logo o caso deu por encerrado com a interferência do presidente da casa, o Deldo Cristo Rei, vereador Deldo Cristo Rei, que é o presidente da Câmara de Vereadores, e também pré-candidato a prefeito, indicado pelo prefeito Dias. Mas quase a coisa acelerava e virava um bate-boca entre Joel Cerqueira e o vereador Eric Costa. Detalhe que os dois estão no mesmo partido, viu? O Joel está no PDT e Eri está no PL, exatamente. Eri está no PL e Joel está no PDT. Então aí teve essa avariazinha, mas a situação se acalmou e tudo voltou à normalidade. Mas tinha sim, com certeza, durante esse período eleitoral. Com certeza, foi sorteio essa questão de partido aí, foi, Valfredo? Foi, a coisa foi... O PL não tem a cara de Eri, não. Muita gente parou, inclusive bole aí no PL, viu, meu amigo? Bole que não tem cara de PL, né? Que BL é conhecido como partido bolsonarista, né? Então bole que se intitula como a voz do gueto, então ele hoje está no partido bolsonarista, com reconhecido o PL, Partido Liberal. Também não tem a cara aí do meu amigo Jajá, viu? Jair Soares Bispo, não tem muito a cara do meu amigo Jajá aí, não tem. Everton Paim também está nesse partido, não se identifica muito aí com o partido. Mas ele se declarou bolsonarista, Everton, foi, me lembro, durante a campanha, também foi. Só o Roberto Souza, que eu não sei realmente se ele se declarou bolsonarista ou lulista, mas está exatamente desse partido. Então, aí muita gente fala exatamente de Eri e Bole-Bole, viu, Roque? Eri e Bole-Bole, que não tem cara desse Partido Liberal, os dois estão aí no mesmo partido. Bole-Bole está assim, meio balançado, e tentando ver se recupera a sua votação para tentar voltar à Câmara de Vereadores, meu amigo Bole-Bole. Está numa correria danada, viu? Fazendo aquele trabalho. Aí agora ele voltou, viu, Roque? Fazer aquele trabalho que ele fazia antes de ser vereador. Voltou a acionar o projeto Bole Black, que estava parado, né? Agora voltou a trabalhar com o projeto Bole Black ali na Baixa da Jaqueira. E está aí tentando, de uma forma ou de outra, reconquistar os seus votos. Quando foram muitos votos perdidos para o Bole-Bole, viu? O Bole-Bole perdeu mais de 1.000 votos, amigo. Não é fácil recuperar essa totalidade de votos, viu? Então a coisa está desse jeito, ó. Então a gente aguardar aí o desenrolar dos acontecimentos. Eu volto com você. Destemido da Bahia, o dono da audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Valeu, Valfredo Silva, às 7h48, olha gente, as lojas Planeta tem uma novidade para você, agora você pode acessar o seu cadastro do Crédito Planeta de onde você estiver, basta acessar o site lojasplaneta.com.br, clicar no campo Meu Crédito Planeta, fica no canto superior direito. Você pode ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. É a praticidade que você precisa, é a praticidade que você merece. Lojas Planeta, olho vivo. Arrocha. Não para, não. Arrocha, descontão. Center Móveis e Eletros. É para arrochar os preços. Corra e divida em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro, R$14,90 mensais. Cabeceira de casal, R$23,90 mensais. Colchão de casal, R$27,90 mensais. Armário de cozinha, 4 portas, R$29,90 mensais. Center Móveis e Eletros. São mais de 50 lojas em todo o Brasil. Entrega e montagem rápida e grátis. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos no mercado? Então encontrou o lugar certo.
Bahia Tech, o olho vivo, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prisma. Na Bahia Tech oferecemos os melhores preços e uma ampla variedade de produtos garantindo soluções de alta performance. Para você que é cliente, com todos os produtos, aqui a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo, visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Menandro. E também na Matriz, ali na Rua Pelicano, atrás da Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas. Acesse aí agora a bahiatecbrasil.com.br. A maior escola de cursos técnicos do Brasil está com matrícula por apenas R$ 99,90 e o primeiro pagamento somente daqui a 60 dias. Venha fazer o seu curso técnico ou profissionalizante com parcelas a partir de R$ 182. Enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. Ou profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia e muito mais. Quer ter um currículo reconhecido nacionalmente? Venha para o Grau Técnico, faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. Telefone 2136-3777 ou no WhatsApp 719-8460-6544. Olho Vivo. Ozabi. Você sabia que a Ozabi está sempre pensando no seu bem-estar? Com os nossos planos, você tem acesso a uma inovação que vai transformar a maneira como você cuida da sua saúde, a telemedicina. Com a telemedicina, você pode realizar consultas médicas online 24 horas por dia, sem precisar sair de casa. Imagine só, consulta com um clínico geral ao alcance de um clique, a qualquer momento, em qualquer lugar. E o melhor de tudo isso, esse benefício custa apenas R$ 10 a mais do seu plano. E todos do plano podem usar. Não espere mais para cuidar de você e da sua família. Ligue agora mesmo, 71-3240-2320. Ou pelo WhatsApp, 719-9971-3320. Garanta já o seu plano com os benefícios que só a Ozab oferece. Ozab, conte com a gente sempre! Quem é que vem? Quem é que vai? Eu vou agora girando. Henrique Nassano, oferecimento da Autoescola Radial. Tudo em até 12 vezes no cartão ou em 4 vezes no crediário da casa. Sem consulta ao SPC, sem consulta ao Serasa, Autoescola Radial, olho vivo. A melhor da cidade, Autoescola Radial e você juntos na mesma direção. Autoescola Radial, o WhatsApp 71-3622-0869. Direção geral Márcio Franklin. Cadê você, Henrique Nassan? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bem, Roque. Muito bom dia mais uma vez para você, destemido da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Estou de volta para trazer as últimas informações para esta quarta-feira. O tempo permanece, o sol já aparece em diversas partes da nossa região metropolitana de Salvador. A área policial permanece bastante movimentada na capital baiana. A movimentação é tranquila na região metropolitana de Salvador. Eu recebo a informação aqui de um dos nossos ouvintes de que está acontecendo um protesto neste exato momento no distrito de Muribeca, em São Francisco do Conde. Nossa equipe está apurando os detalhes. E logo mais, a qualquer momento, eu volto para atualizar os nossos ouvintes. Por enquanto, eu vou até a capital. Um homem foi preso com 9 pinos de cocaína encaminhado para uma unidade policial. O flagrante aconteceu na rua Ailton Melo, no bairro de São Tomé de Paripe. Policiais militares faziam ronda no local e encontraram um suspeito que fugiu aí ao avistar os policiais. O material foi apreendido e encaminhado para o Departamento de Polícia Técnica para perícia e o caso foi registrado na Central de Flagrantes, meu amigo destemido da Bahia. Trago a informação de que Ronald Freitas dos Santos, de 21 anos, foi preso em flagrante na rua Padre Feijó, no bairro do Canela, furtando cabos de operadoras de internet. De acordo com o tenente da reserva, Paulo Viana, responsável pela prisão, suspeito já foi preso diversas vezes furtando cabos em Salvador. Ronald foi levado para a Central de Flagrantes da Polícia Civil
nos barris e vai ficar aí à disposição da justiça. Um homem foi esfaqueado em uma tentativa de assalto na Praça Ana Lúcia Magalhães, no bairro do Itaigara. De acordo com informações policiais, a vítima estava andando de bicicleta quando foi surpreendida pelo criminoso, que tentou roubar o veículo e um aparelho celular. Uma ambulância do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência foi chamada para socorrer o homem. Ainda não há informações do estado de saúde da vítima. Policiais militares foram acionados, mas infelizmente o bandido conseguiu fugir. Agora, trazendo informação da região metropolitana de Salvador, a guarnição do Peto recebeu uma denúncia de populares sobre atividades criminosas na rua Rodolfo B. Barros. Ao se deslocarem para o local, os suspeitos tentaram fugir ao avistarem a viatura, mas um deles foi capturado. Durante a busca pessoal, foram encontradas maconha, cocaína e um aparelho celular. O indivíduo foi conduzido à 23ª Delegacia Territorial do município e apresentado à autoridade policial para as medidas legais cabíveis. Eu estou ficando por aqui. Mais informações, acesse o portal baianoar.com. Permaneça aqui nos canais de interatividades do Grupo Bahia no Ar de Comunicação e também na Sucesso FM 93.1 no seu daio. De volta ao estúdio com ele, Roque Santos, o Destemido da Bahia, líder em audiência na RMS. Roque Santos. Valeu, valeu, valeu! Sempre no oferecimento do novo Mix Supermercados. Atenção! Sempre tem um novo mix pertinho de você, olho vivo. Tem novo mix no POC 2, tem novo mix nos 46, novo mix na Gleba, novo mix na Avenida Sul, novo mix no Jardim Limoeiro, novo mix Cascalheira, novo mix Lama Preta e novo mix Dias da Vila Olho Vivo. Olha aí, viu, gente? Olha aí, olha aí, olha aí. Hoje é quarta-feira. O novo mix sempre tem um jeito diferente de economizar, olho vivo. Arroz parbolizado urbano quilo, R$5,49. Espaguete comum imperador, 400 gramas, R$2,29, olho vivo. Leite condensado Betânia, né, olho vivo, 395 gramas, R$4,39. Fígado bovino congelado, R$6,49. Belo charque ponta de agulha, o quilo R$28,99, olho vivo. Tudo isso no novo mix, um jeito diferente de economizar. Você paga com tickets, alimentação, com Bolsa Família, cartões de crédito de qualquer bandeira, não é isso, olho vivo? É, meus amigos e minhas amigas. Novo Mix também te dando a oportunidade. Você pode fazer o cartão Novo Mix. Novo Mix Supermercados, um jeito diferente de economizar. E atenção, atenção, as lojas Planeta tem uma novidade para você. Agora você pode acessar o seu cadastro Crediplaneta, de onde você estiver. Basta acessar o site lojasplaneta.com.br, clicar no campo Meu Crediplaneta. Fica no canto superior direito. Você poderá ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. É a praticidade que você precisa, que você merece. Lojas Planeta, você merece. Autoescola Radial, tudo, tudo em até 12 vezes no seu cartão de crédito. Ou em 4 vezes no crediário da casa, sem consulta ao SPC, sem consulta ao Serasa. Pague à vista e conquiste um descontaço. Autoescola Radial e você, juntos na mesma direção. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco, 713-622-0869. Direção-geral Márcio Franquile, olho vivo. A Rocha Descontaço, Center Móveis e Eletros. É pra arrochar, é pra arrochar, é pra arrochar. E arrochar tem baixo, olho vivo. Arrochar os preços. Compre e divida em até 10 vezes sem juros. Balcão para cooktop, 5 bocas, R$29,90 mensais. Conjunto de mesa, 4 cadeiras, R$69,90 mensais. Bancada para TV, 5% MDF, R$39,90 mensais. Sofá de canto, R$89,90 mensais.
Sinter Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas em todo o Brasil. Lembrando sempre que a entrega e a montagem rápida e grátis. Cadê você, Alex Freitas? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. De volta agora, 8 horas em ponto na Bahia, 8 horas em nossa querida capital da indústria. De volta, viu, Roque, para seguir atualizando o nosso público 20, mas lembrando que estamos no oferecimento do Núcleo Vitali, Odontologia e Saúde Integrada. Aqui o nosso lema é qualidade e preço justo, localizado no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira. O amigo já pode marcar a consulta e garantir preços e ofertas especiais através do telefone 719-9922-5259. Olha, destemido, o fantasma da bike está de volta na área, hein? No dia de ontem, noite desta última terça-feira, mais uma vez o indivíduo realiza assaltos a bordo de uma bicicleta na região do Camaçari de Dentro. Voltou a passar por lá, é sempre assim, viu, Rock? Estudantes da rede estadual ali na região do Colégio Gonçalo Muniz e escolas que tem naquela região. Normalmente a área de atuação desse bandido, segundo os alunos, é naquela região. Ele chega de bike, os alunos desatentos com o celular na mão, ele simplesmente faz o velho e conhecido baculejo sem nem descer da bicicleta. Não dá voz de assalto, absolutamente nada. Aparece, leva o celular e consegue escapulir na sequência. Pelo menos um aluno foi vítima no dia de ontem aqui na cidade de Camaçari. É importante, Rock, que essas pessoas, porventura, tenham sido vítimas deste indivíduo, procure a unidade de polícia, a delegacia aqui na cidade de Camaçari, para registro do boletim de ocorrência. Agora são 8 horas com mais 2 minutos na Bahia, 8:02. A informação agora é do plantão policial, viu, Roque? No dia de ontem, um homem foi assassinado aqui na cidade de Camaçari. Policiais do 12º Batalhão foram acionados para averiguar situação de uma vítima de disparo de arma de fogo lá no distrito de Parafuso. Quando chegou no local, já encontrou sem vida um jovem identificado por Luiz Anderson dos Santos de Jesus, de apenas 20 anos de idade. Segundo a polícia, o jovem foi encontrado próximo à região da linha do trem, como é conhecida a localidade. Já sem sinais vitais, o corpo tinha marca de tiros na região da cabeça. A quarta delegacia, que é a delegacia de homicídios, agora segue investigando para elucidar e também esclarecer as motivações, também a autoria deste crime que aconteceu na localidade de Parafuso. Agora são 8 horas com mais 3 minutos. Volto a lembrar o amigo ouvinte que nesta quinta-feira, previsão de suspensão de fornecimento de água potável. Rock, 34 localidades deverão ficar sem o fornecimento de água potável, anunciado já no dia de ontem pela dona Embasa. E aí deve essas regiões redobrar a atenção. Isso porque, Rock, para boa parte delas, o fornecimento de água potável deverá acontecer na quinta-feira. Portanto, é o dia da suspensão do fornecimento de água potável. As pessoas precisam racionar água para não ficar exatamente sem água. A lógica é sempre um dia serve-se a água, no outro dia não há o serviço de fornecimento de água. Logo, quem iria receber água potável nesta quinta-feira ficará sem o fornecimento, retornando, portanto, no próximo sábado, ou seja, o fornecimento de água durante essa semana foi apenas na terça-feira, no dia de ontem, para as localidades, que o amigo pode acompanhar através do portal Bahia no Ar, relação completa de localidades que ficarão sem o fornecimento de água potável aqui na cidade de Camaçari. E no Hospital Geral de Camaçari deu entrada, viu, Roque, na emergência, um homem vítima de acidente na localidade de Arimbepe e também segue internado um outro homem que foi vítima de disparos de arma de fogo na localidade de Vila de Abrantes, segue recebendo cuidados médicos no Hospital Geral aqui da cidade de Camaçari, informando também para o amigo ligado e conectado que no dia de hoje, logo mais às 10 horas da manhã, aqui no Hotel Cambuci, o prefeito Antônio Alinaldo e sua base de partidos aliados, que deverão compor a disputa para as eleições do ano 2024, deverá anunciar oficialmente o nome da vereadora Angélica Bittencourt para a composição da chapa majoritária, ou seja, na condição de vice-candidata a vice-prefeita aqui na cidade de Camaçari. O Bahia no Ar estará presente com toda a cobertura, trazendo todos os detalhes para o amigo acompanhando a nossa programação no Linha Quente desta
quarta-feira. Agora são 8h05, viu, Roque? Fico por aqui, volta a qualquer momento trazendo novas informações para seguir atualizando o nosso público ouvinte. Mas antes, trago as manchetes do portal BahiaNoAr.com. Amigo, acessa agora que ficará por dentro da informação de um homem que morreu após ser atingido por tampa de uma caçamba. Aconteceu e é destaque no portal BahiaNoAr.com. Um homem que foi esfaqueado após uma tentativa de assalto. 3 quilos de cocaína que foram apreendidos em um imóvel aqui na região metropolitana. E também as oportunidades de emprego para esta quarta-feira. Olha, destemido, lembro também que estamos no oferecimento do Núcleo Vital, Odontologia e Saúde Integrada. Aqui o nosso lema é qualidade e preço justo, localizado na estrada da Cascalheira, no Empresarial Serra Verde. O amigo já pode marcar a consulta e garantir ofertas especiais. 999-29-5259. A comunicação segue contigo, destemido, liderando e informando a audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Valeu, valeu, mais uma vez no oferecimento do novo Big Supermercados. Olha só, esse biscoito é uma delícia, viu? Biscoito Maisena Maria Fortaleza Tradicional, 350 gramas, R$5,99. Biscoito Creme Cracker Vitarella Tradicional, 350 gramas, R$4,19. Eu falei, novo Big Supermercados, sempre tem um novo mix pertinho de você. Café em pó, pilão, a vácuo tradicional. O extra forte, 250 gramas, de R$ 8,99. Você vai lá no app e compra por R$ 8,19, olho vivo. É isso, o app do Novo Mix. Tem Novo Mix no POC 2, tem Novo Mix nos 46, Novo Mix na Glebar, Novo Mix na Avenida Sul, Novo Mix no Jardim Limoeiro, Novo Mix Cascalheira, Novo Mix Lama Preta e Novo Mix Dias Dávila. Ah, Roque, como é que eu pago? Você tem várias opções. Paga no Pix, paga no cartão de crédito de qualquer bandeira, paga com ticket essa alimentação, paga com Bolsa Família, já pode fazer o cartão Novo Mix. Ah, você é inteligente, você já fez. É o Novo Mix, um jeito diferente de economizar. Vou direto ao intervalo e volto já já. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar, hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação, melhor pra você. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Crédito Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Crédito Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Crédito Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. Arruma a casa toda, fazendo economia. Vem pra Center Móveis, preço baixo todo dia. Móveis e elétricos, 12 vezes pra pagar. Armação, entrega grátis e que aqui é o seu lugar. Arruma a casa toda, fazendo economia. Vem pra Center Móveis, preço baixo todo dia. Maior variedade em 12 vezes pra pagar. Armação, entrega grátis.
Móveis vem que aqui é o seu lugar. Center Móveis e Eletros. A OSAB é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @ Grupo OSAB. OSAB. Conte com a gente sempre. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na Filial 1, na Estrada do Coco, após o Menando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Carimba que é top. Segue o líder. Bahia no ar. Primeiro lugar em audiência na região. Mais de 1.200.000 acessos por mês. Acesse bahianoar.com. Aqui a notícia é nossa. Nossa. Mas a opinião é sua. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. A Core3, o seu provedor de internet, tem aquilo que você precisa. Velocidade, segurança, conforto, qualidade e confiança. É rápido conectar. Internet de verdade é na Core3. Core3 Internet. Entre em contato agora mesmo com um de nossos profissionais e faça seu contrato com a melhor internet da Bahia pelo número 71-3644-0050 e fale com um de nossos consultores. Vem para a Core3, o seu provedor de internet. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3.800.000 pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Roque Santos.
comigo, vem comigo às 8h14, 8h14 da Bahia, agora pulou 8h15. E atenção, atenção, meus amigos, a OSAB, a mais completa em assistência funerária. Atendemos 24 horas, 3240-2320. OSAB, conte com a gente sempre. E Bahia Tech, o maior distribuidor da Bahia em cabos Prisma e produtos elétricos ABB, ali na Rua Pelicano, atrás da Câmara de Vereadores e também depois do Menandro, na Estrada do Coco. Bahia Tech, Sinter Móveis e Eletros, tudo o que você precisa em até 10 vezes sem juros, com entrega e montagem rápida e grátis. Ficar sempre conectado com o desempenho que você precisa é muito fácil. E Connect Line, a qualidade que você precisa com o precinho que cabe no seu bolso. Acesse aí agora em connectline.com ou fale no zap 996986302. Larga o doce aí, bota o povo pra falar, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Grande Roque Santos, eu sou Beto Macedo, muito bom dia, estou de volta, boa terra, boa cidade de Camaçari, tá? Forte abraço para todos os munícipes, que Deus em Cristo continue abençoando. Roque, quando eu cheguei aqui na terceira etapa, misericórdia, o que é isso? As ruas estão tomadas pelo capim, né? Com essa chuva aí, a prefeitura deveria mandar dar uma podagem, né? Aproveitar que hoje o dia está estiado, né? Aproveitar essa oportunidade que está estiado e mandar fazer uma limpeza nessa terceira etapa. Alô, prefeito Antônio Elinaldo, vamos acordar para a vida, né? E a parte aqui onde chove, as ruas estão tudo as crateras. Roque, nos ajude, Roque Santos! Valeu, valeu, grande Beto Macedo. Vou encaminhar para a prefeitura, Beto. Inclusive, minha amiga Rebeca já disse aqui que já está encaminhando as demandas para as respectivas secretarias. Valeu, Beto. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Largo doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Roque, bom dia, Roque. Roque, meu nome é Ana, eu moro aqui no Montenegro. Roque, eu quero saber por que alguém da prefeitura pode dar uma explicação por que aqui no posto do Parque das Mangaba não tem medicamento, principalmente losartana, desde fevereiro. Eu estou indo todo dia e não acho. Eu tenho que comprar, porque eu fui na farmácia popular do povo, levei a receita, só que eles me falaram que enfermeira não é médico para dar assinatura nas receitas. E aí, como é que a gente fica? Eu quero saber aí alguma explicação de alguém. E outra coisa, aqui o bairro Montenegro, você sabe que você passa sempre aqui, né? Por que está cheio de mato assim? Não faz uma limpação, não faz nada, o prefeito não faz nada, por que isso? Eu quero saber alguma coisa, porque ninguém é cego aqui. Não é cego, não é mudo, não é surdo. Obrigada, Roque. Bom dia, minha amiga. Não sei se é minha amiga Dona Ana, não consegui identificar a voz aí, mas eu vou encaminhar também, Dona Ana. Se for Dona Ana ou se for qualquer outro ouvinte, a gente encaminha para a prefeitura através das respectivas secretarias, tá bom? Um abraço, minha amiga. Sua voz é a minha voz. Conte comigo sempre. Largo doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Roque, que é o filho de Dona Lucine. Aqui do lado do Upra Animar, eu gostaria de solicitar que a prefeitura botasse um carro de solubrito aqui, um caminhão, porque aqui é uma rua, entendeu? Mora gente idoso, cego, de cadeira de roda, entendeu? E quando chove fica uma burocracia pra gente subir, entendeu? Dê esse apoio pra gente aí, por favor. Ô meu amigo, deixa comigo, também encaminharei sua demanda, tá bom? Pra prefeitura de Camaçari, Largo Doce, olho vivo. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Então, já tá na hora, não dá pra esperar mais não. Bom dia, Roque Santo. Aqui é seu amigo Américo de Simões Filho. Neste momento, estou aqui dentro do carro ouvindo o programa. Desejo que Deus continue te abençoando, você e toda a sua família, toda a sua equipe. Um abraço, meu amigo Valfredo. Deus te abençoe, meu irmão. Estou ligado, hein? Estou ligadão.
na 93.1. Um abraço, pessoal. Simões Filho está no brabo, hein? Simões Filho é Cidade das Águas, Cidade Chorona. Ô, Simões Filho Chorona. Chorona. Tchau, um abraço, pessoal. Que Deus te abençoe a todos. Valeu, grande Américo. Um abraço e obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar, direto de Simões Filho, Bahia, Brasil. Pelas minhas anotações, hoje é aniversário do meu amigo Edilson Alves. Então, canta Roberto Carlos, canta Roberto Carlos. Nessa data querida, não sei se procede, mas tá aqui muitas anotado. Muitas felicidades, muitos anos de vida. O homem do topete. E olha, o homem do topete. E o mundo. Amamos você. Te amo. O homem do topete, não é, Olho Vivo? O homem do topete. Pelas as minhas anotações, seu Olho Vivo. Então, um abraço, viu? Um abraço, meu amigo Edilson, grande comunicador, grande guerreiro, empreendedor, cara espetacular. Um abraço, guerreiro. Tudo de bom, saúde, paz, felicidade de montão, meu irmão. Largo doce. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Alô, amigo Rock. Você tá andando demais, viu? Onde eu chego, o senhor já passou. Parabéns, meu irmão. Um excelente dia. Um forte abraço. Ô, meu amigo. Doutor, olá, meu amigo Roxana. Doutora Adailton. Doutora Adailton, gente boa, da melhor qualidade. Grande advogado deste estado. Grande advogado desse país. Um abraço, meu amigo. Estamos juntos. Conte comigo. Me ajude nessa andança. Estamos andando juntos. Né? Quatro pernas andam mais do que duas, né, Olho Vivo? Seis andam mais do que quatro, oito andam mais do que seis, dez andam mais do que oito, doze andam mais do que dez e assim sucessivamente. Estamos juntos na mesma caminhada. Mais um ouvinte na ponta da linha. Antes do ouvinte, excelência, por gentileza, os parabéns da nossa amiga Mari, filha da minha amiga Nalva, lá da Massaranduba. E no último dia 2 foi também aniversário de Joilma, que pra facilitar, Vossa Excelência chamou de Bia 1, Bia 2, Bia 3. É, Bia 1, Bia 2, mas Bia 3. Hoje é aniversário de Mari e tem boca livre lá em nossa querida Nalva, na Massaranduba. Olha aí, olha aí, olha aí, bota os parabéns. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E olha, eu e o mundo amamos você. Oi, Mari! Feliz aniversário, viu, Mari? Saúde, paz, felicidades. Deus continue te abençoando, seus sonhos sejam realizados, tá bom, minha amiga? Tudo de bom. Largo doce, Olho Vivo, mais um. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Olá, meu amigo Roque Santo, bom dia, meu amigo. Quero mandar um abraço aqui a todo o povo da nossa amada cidade de Simões Filho. Aqui quem fala é o seu amigo, vereador Orlando de Amadeu, amigo de todas as horas, de todos os momentos, e te desejar boa sorte na sua pré-candidatura a vereador de Camaçari. No meu ver, você será um dos vereadores mais votados na cidade de Camaçari. Um abraço ao nosso futuro prefeito, nosso próximo prefeito de Camaçari, Flávio Mato. Um abraço ao nosso... prefeitão Elinaldo, um abraço ao nosso prefeitão de Simões Filho, Dinha, nossa deputada Cátia Oliveira, um abraço especial ao nosso pré-candidato a prefeito, Deldo Cristo Rei, estourado, nosso presidente, estamos juntos e vamos para a luta. Quero pedir muita paciência ao povo da nossa amada cidade, dizer que a cidade está chovendo muito, não só na cidade, mas em toda a Bahia e todo o Brasil. Sabemos que existe muito transtorno por conta da chuva, mas o prefeito Dinha tem se empenhado junto com suas equipes, na rua, trabalhando, resolvendo os problemas, e graças a Deus as coisas estão se ajustando, e eu tenho certeza que até essa chuva passar, nós iremos estar bem organizados, a cidade estará bem preparada para as próximas chuvas. A gente sabe que a chuva a gente não pode ter o controle dela, o controle é de Deus, mas estamos fazendo nossa parte aqui. Só peço paciência a todo o povo da nossa amada cidade, dizer que o prefeito Dinha está se preparando mesmo e organizando toda a nossa cidade. Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. E vamos para cima, hein? Continue acreditando em quem está fazendo e quem fez. Não em quem teve a oportunidade de fazer e nunca fizeram nada. Então... Cadê? Travou aí. Travou o finalzinho aí de
meu amigo Orlando falando. Veio cortado, foi? Pronto. Isso, Rock, veio interrompido o áudio. Pronto, pronto, valeu, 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 Orlando de Amadeu, um abraço, obrigado. Este programa tem o oferecimento do Hiper Unimar, gente, hortifruti é Hiper Unimar, padaria é Hiper Unimar, açougue é Hiper Unimar, tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. O Hiper Unimar tá lá em Barra do Pujuca, ali ao lado da Igreja Matriz. O Hiper Unimar tá na rua principal em Barra do Pujuca. O Hiper Unimar, senhoras e senhores do meu Brasil, tá em Erembep. Em Erembep é o maior e o mais moderno atacadão do litoral norte. Hiper Unimar, Erembep. O Hiper Unimar tá aqui na sede no Jardim Limoeiro e o Hiper Unimar tá no Alto da Cruz. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço, olho vivo. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então encontrou o lugar certo. Bahia Tech, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prisma. Na Bahia Tech oferecemos os melhores preços e uma ampla variedade de produtos garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo, visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos e iluminação. Estamos localizados na filial 1, ali depois do Menandro, na Estrada do Coco, e na matriz, atrás da Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas. Rua Pelicano, acesse aí agora, viu, gente? bahiatecbrasil.com.br. A maior escola de cursos técnicos do Brasil está com matrículas abertas. R$ 99,90 e o primeiro pagamento só com 60 dias. Venha fazer o seu curso técnico ou profissionalizante com parcelas a partir de R$ 182,00. Enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração ou profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia e muito mais. Quer ter um currículo reconhecido nacionalmente? Venha para o grau técnico, faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. Telefone 2136-3777 ou 719-8460-6544. Olho vivo! E atenção, viu, gente? Você sabia que a Ozab está sempre pensando no seu bem-estar? Com os nossos planos, você tem uma inovação que vai transformar a maneira como você cuida da sua saúde. A telemedicina, atenção! Com a telemedicina, você pode realizar consultas médicas online 24 horas por dia, sem precisar sair de casa. Imagine só, consulta com o clínico geral ao alcance de um clique, a qualquer momento, em qualquer lugar. E o melhor de tudo isso, esse benefício custa apenas R$ 10 a mais no seu plano. E todos do plano podem usar? Não espere mais para cuidar de você e de sua família. Ligue agora. Ligue agora mesmo, 3240-2320. Ou pelo WhatsApp 719-9971-3320. E garanta o seu plano com os benefícios que só a Ozab oferece. Ozab, conte com a gente sempre, olho vivo. É isso aí, meu amigo Edilson disse assim, é sim, parceiro, obrigado, gratidão sempre, hoje é meu aniversário. E aqui eu sei, né? E aqui eu sei que vai ter bolo. Você que gosta de torta, Alex, vai ter torta. Lá ele! Vai ter refrigerante, vai ter suco, não é isso, meu amigo Edilson Alves? O homem do topete tá ficando mais novo hoje. Um abraço, meu irmão. Saúde, paz, felicidades. Continue gigante, meu irmão. Você é do tamanho dos seus sonhos, tenha certeza disso. Você é um cara especial, que tem um grande carinho, um grande respeito. Ô, minha amiga Tonha da Lama Preta, aquele abraço, viu, Tonha? Aquele abraço, Tonha da Lama Preta. Aquele abraço e obrigado pelo carinho da audiência, olho vivo. Vamos finalizar o programa com os últimos ouvintes. São 8h29 na Bahia, Largo Doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Ô, Rock, bom dia, Rock. Como está, meu irmão? Beleza? Só alegria, saúde e paz, viu? Como é que é a frase? Da porta que Deus abre, ninguém fecha, porque Deus está no comando, é verdade, com certeza, absolutamente. Então, deixa eu te falar, manda meus parabéns aí, meu irmão, pra mim, completando mais um ano de vida e saúde hoje, 39 anos no couro da cabeça, e do pé também, né? E dos pés, né?
que é um couro só da cabeça, mas dos pés são dois. E aí é RM, Roda Mota, beleza? RM Roda Mota, meu amigo Anilton, o mototaxista estourado do Brasil, também aniversariante. Canta, Roberto. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E olha, eu e o mundo amamos você. Te amo. Deus te abençoe. É isso aí, parabéns meu amigo Anilton, saúde e paz meu guerreiro, obrigado pelo carinho. Bom dia, Roque Santos, sou moradora da Cova da Gia, aqui está cheio de buracos e tempo de causar um acidente, faz esse apelo pelos moradores, já, desde já agradeço, um abraço minha amiga, um abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Vou finalizar o programa, lembrando que meio-dia hoje teremos uma entrevista com o Tenente Coronel Fabrício, pré-candidato a prefeito de Lauro de Freitas. Alô, minha amiga Vânia Santana, grande comunicadora aí de Simões Filho 1, pré-candidata a vereadora, ligadinha com a gente, olho vivo. A todos, ótima manhã e até meio-dia. Rock Santos.